Olá pessoal, sejam todos bem-vindos a mais um vídeo aqui no canal pra vocês. Pra quem não me conhece, eu me chamo Raquel e o nome do canal aqui embaixo é Raquel Crochê Zero, tá bom? Então convido você a se inscrever, ativar o sininho das notificações, deixar o seu like que tá me ajudando, de comentar aqui embaixo 10 vídeos pro canal, de comentar também dizendo que cidade você tá me assistindo e o seu nome pra mim saber até onde meus vídeos estão chegando, tá bom? Também peço pra você estar comentando aqui embaixo se tiver alguma dúvida que assim que possível eu respondo vocês com muito carinho, tá? Também peço pra você estar compartilhando meu vídeo com todo mundo que você conheça para estar me ajudando mais e mais no crescimento aqui do canal, tá bom? Aqui embaixo, na descrição do vídeo, vou estar deixando para vocês o meu Instagram pra você ir lá mandar mensagem, caso tiver alguma dúvida, se caso queira me enviar algum mimo ou alguma ajuda, também podem se comunicar comigo através do meu Instagram, que eu vou estar deixando aqui embaixo na descrição do vídeo para vocês, tá bom? No vídeo de hoje eu vou trazer o passo a passo para vocês, tá bom? Da palavrinha Jesus é vida, tá bom? Então, achei bem legal essa palavra, resolvi trazer o passo a passo para vocês, espero muito, muito, muito que vocês gostem. E se você gostar, como eu já falei, deixa o seu like, comenta aqui embaixo bastante, tá bom? Pode comentar aqui embaixo dizendo o que você achou desse barrato, se você gostou e tudo mais. Que quanto mais vocês comentam e deixam seu like, o YouTube entende que vocês estão gostando desse conteúdo. Se vocês estão gostando desse conteúdo, ele começa a recomendar a mais, uh, mais pessoas, né, o meu vídeo. Então, por isso que é importante vocês comentar, deixar o seu like, se inscrever e ativar o sininho das notificações, tá bom? Isso me ajuda muito, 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 tá bom? E quando aparecer os anúncios, não pulem, por favor, tá bom? Assistam, eu sei que é meio chatinho e tudo mais, mas é através do... Dos anúncios que a gente ganha um pouquinho, tá bom? Então peço para vocês aí, tá assistindo os anúncios, tá compartilhando, comentando, se inscrevendo e tudo mais, tá bom? Uh, quero agradecer a todos vocês que são inscritos aqui no canal, vocês que são novos, sejam muito bem-vindos, tá bom? É muito importante uh, ter vocês aqui me acompanhando diariamente, tá bom? Então é isso, sem muita enrolação, vou mostrar para vocês. O barradinho, como ficou, e depois vamos dar sequência à lista de materiais, né? E fazer essa videoaula juntos com vocês, tá bom? Então, eu vou mostrar pra vocês. O barradinho é esse aqui, ó. Eu fiz na cor bege, tá bom? Jesus é vida, tá bom? E fiz também esse biquinho de acabamento aqui. Pessoal, se vocês notar que eu tô um pouco ofegante, é porque eu estou, acho que, querendo me engripar, tá bom? Então, é por isso que eu tô meio que parece assim, tipo meio ofegante, tá bom? Mas é por conta que eu acho que vai me dar gripe e não queria deixar vocês sem vídeo, então resolvi gravar assim mesmo, tá bom? Meu nariz tá bem congestionado, tô tomando já remédio, mas Gripe é uma coisa que a gente não consegue, uh, como é que eu vou dizer, eliminar ela assim rápido, né? Tem que ter todo aquele protocolo de medicamento e tudo mais, né? Então, é só por isso que eu estou um pouco ofegante. Eu tô meio ruim para falar, mas não queria deixar vocês sem vídeo, tá bom? Então é isso. Agora eu vou passar a lista de materiais e vamos para o passo a passo. Os materiais que eu vou utilizar: vou estar tá utilizando um cortador de fios. Vou também estar tá utilizando aqui agulha 1,25 milímetros. Deixa eu mostrar para vocês, ó. 1.25 milímetros. Também vou estar tá utilizando esse fio aqui na cor bege de propileno, tá bom? Ele é 100% polipropileno. Se você tiver o fio o fio cleia ou qualquer fio da sua preferência, você pode estar tá utilizando também sem problemas, tá bom? A princípio, eu vou trabalhar com esse fio, tá? Também vou estar tá utilizando um pano de prato, deixa eu ver a medida do meu. O meu tem a medida de... 45 centímetros por 68 cm, tá bom? Então, já adiantei aqui também, ó, já fiz um total aqui de 50 caseados, tá bom? Então, meu pano de prato deu 50 caseados, e depois eu fiz 50 quadradinhos vazio, tá bom? Ó, 50 quadradinhos vazio, certo? Então, pessoal, a partir de agora. Teve vários vídeos que eu postei aqui no canal, muitas pessoas perguntaram se eu não poderia contar as carreiras. Eu, em todos os outros vídeos, eu ia fazendo e falando, né? Então, nesse vídeo agora, eu vou contar as carreiras junto com vocês, tá bom? Então, eu não vou contar esse caseado e não vou contar essa carreirinha aqui, só de quadradinhos vazio. Eu vou contar a partir de agora a quantidade de carreiras, ok? Então, agora na carreira de número um, tá bom? Nós vamos subir aqui, ó. Uma. Duas, três, quatro, cinco correntes, tá bom? Então, essa é a carreira de número um, ok? Então, agora vamos fazer um total de cinco quadradinhos vazio. Então, vamos lá. Um, dois, Três, quatro, cinco. Cinco quadradinhos vazio. Vou fazer agora quatro pontos altos. Dois, três, quatro. Feito quatro pontos altos, vou trabalhar um quadradinho vazio. Um quadradinho vazio e agora dez pontos altos: dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez. Dez pontos altos. Agora eu vou trabalhar dois quadradinhos vazio, um e dois. Agora eu trabalho sete pontos altos, dois, três, três. Quatro, cinco, seis, sete, pontos altos. Agora, eu trabalho dois quadradinhos vazio. Um, um, dois, quatro pontos altos, dois, Três, quatro, quatro pontos altos, dois quadradinhos vazio. Um, dois, quatro pontos altos, dois, três, quatro. Quatro pontos altos, dois quadradinhos vazio, um, dois, sete pontos altos, dois, três, quatro. Cinco, seis, sete, sete pontos altos. Agora eu vou trabalhar três quadradinhos vazio um, dois. Três quadradinhos vazio, vou fazer agora dez pontos altos: dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove. Dez dez pontos altos feito isso dois quadradinhos vazio, um, dois, quatro pontos altos, dois, três, quatro. Dois quadradinhos vazio, agora quatro pontos altos: dois, três, quatro. Um quadradinho vazio, quatro pontos altos, três, quatro. Um quadradinho vazio e dez pontos altos. Dois, três, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove. Dez. Dez, pontos altos agora eu vou fazer três quadradinhos vazio, um, dois, três, sete pontos altos, dois, três. Quatro, cinco, seis, sete pontos altos, e vou fazer agora, um total de bom, pessoal, aqui pra mim, ó, pra mim, vai sobrar quatro quadradinhos. Uh... Vazio, tá? Mas, se você fez, como eu falei, 50 caseados, vai sobrar apenas três, tá bom? Eu contei agora os meus caseados, eu achei que tinha 50, e bem, na moral, não tem 50, tem 51. Então, tem uma a mais, tá bom? Então, por isso que eu vi que aqui deu diferença, que para mim ia sobrar três, mas na verdade sobrou quatro. Então, é porque o meu tem 51. Caseados, tem 51 quadradinhos vazio também, tá? Se você fez e deu 50 caseados normal, não precisa desmanchar a sua peça, tá bom? Essa parte que a gente já fez não precisa desmanchar, apenas você vai seguir fazendo três quadradinhos vazio, tá bom? Agora, como eu fiz 51 e talvez vocês fizeram 50 porque eu falei tá bom eu sempre vou orientar vocês no final da peça assim uh, a quantidade que vocês precisam fazer tá bom mas é simples pessoal se no meu for dar quatro quadradinhos vazio, no seu vai dar três quadradinhos vazios se você fez 50 caseados tá bom se o meu sobrar um caseado, um quadradinho vazio o seu não vai sobrar nenhum tá bom então mas eu vou falar em todas as carreiras para vocês então se você fez 50 caseado vai sobrar apenas três quadradinhos vazios se você fez na verdade, não tem como você ter feito 51, porque eu não disse 51, né? Mas você então fez uh, 50, vai dar três quadradinhos vazio. Como eu fiz 51, para mim vai dar 50, vai dar quatro quadradinhos vazio, tá bom? Mas isso não interfere no nosso trabalho. Não tem problema nenhum e você também não precisa desmanchar a sua peça. Então finalizamos aqui a nossa carreira de número um, tá bom? E agora, para iniciar nossa carreira de número uh, dois, eu vou subir aqui, ó, uma, duas, três, quatro, cinco. Vou virar meu trabalho. Eu vou fazer meu um quadradinho. Você ignora, tá bom? Então sempre eu vou fazer e ignorar, tá bom? Finge que esse aqui não existe para vocês. Então agora a gente vai fazer uma sequência de três quadradinhos vazio. Então vocês façam aí três quadradinhos vazio, tá? Que vai dar bem certinho. Então, vamos lá. Um, dois, três. Três quadradinhos vazio, vou fazer. Agora, deixa eu ver. Bom, pessoal, ficou um pouco complicadinho, mas vamos desmanchar um quadradinho aqui, tá bom? Então, vamos fazer assim. Para vocês, vamos fazer de conta que não existe esse quadradinho, como eu falei para vocês. Então, vocês têm que fazer, ao invés de fazer três quadradinhos vazios, vocês precisam fazer dois quadradinhos vazios, tá bom? Então, vamos lá. Fiz dois quadradinhos vazios, ignoramos esse, tá? Vou fazer aqui quatro pontos altos: dois, três, quatro. Dois quadradinhos vazios. Agora é só seguir a mesma repetição que eu falar para vocês. Tá? É só ali no, no início. Dois quadradinhos vazio. Então, pessoal, lembrando que essa é a carreira de número 2, tá bom? Uh, dois quadradinhos vazio. Quatro pontos altos. Dois. Três. Quatro. Um quadradinho vazio, quatro pontos altos, dois, três, quatro, dois quadradinhos vazio, um, dois, quatro pontos altos. Quatro pontos altos. Agora eu faço um quadradinho vazio, quatro pontos altos, dois, três, quatro. Um quadradinho vazio. quatro pontos altos dois dois três quatro dois quadradinhos vazio um dois quatro pontos altos dois Três, quatro. Agora eu faço quatro quadradinhos vazio. Então vamos lá um, dois, três. Quatro faço quatro pontos altos, dois, três, quatro, dois quadradinhos vazio, um, dois. Quatro pontos altos, dois, três, quatro, dois quadradinhos vazio, um, dois, quatro pontos altos, dois, três. Quatro, um quadradinho vazio, quatro pontos altos, quatro pontos altos, dois quadradinhos vazio, um. Dois, quatro pontos altos, dois, três, quatro. Um quadradinho vazio, quatro pontos altos, dois, três, quatro. Dois quadradinhos vazio. Um, dois, quatro pontos altos. Dois, três, quatro. Agora eu trabalho três quadradinhos vazio. Um. Dois e três, quatro pontos altos. Dois, três, quatro. Um quadradinho vazio. Quatro pontos altos, dois, três, quatro, e vou trabalhar cinco quadradinhos vazio, tá bom, um, dois, três. 4 e 5, tá? Aqui, independente se você tem 50 ou 51 caseado, né, vai sempre ser cinco, tá? Agora eu vou subir aqui. 1 2 3 4 5, viro o meu trabalho. Agora vamos iniciar a carreira de número 3, tá bem? De número três, vamos fazer aqui então cinco quadradinhos vazio, um, dois, três, quatro e. Cinco feito isso, vou fazer quatro pontos altos: dois, três, quatro. Um quadradinho vazio, quatro pontos altos: dois, três, quatro. Três quadradinhos vazio, um, dois, três, quatro pontos altos, dois, três, quatro, quatro. Agora eu faço quatro quadradinhos vazio, um, dois, três, quatro, tá? Quatro pontos altos. Agora eu vou fazer quatro pontos altos, não, quatro quadradinhos vazio. Agora, eu trabalho quatro pontos altos, dois, três, quatro, dois quadradinhos vazio, um, dois, quatro pontos altos, dois, três, três. E agora desmanchou tudo. Então vamos fazer novamente. Três, quatro, tá? Um quadradinho vazio, quatro pontos altos, dois, três, quatro. Agora eu faço cinco quadradinhos vazio. Um, dois, três, quatro, cinco. Cinco quadradinhos vazio, vou fazer quatro pontos altos, dois. Três, quatro. Feito isso, eu trabalho quatro quadradinhos vazio um, dois, três, quatro. Quatro pontos altos, dois, três, quatro, dois quadradinhos vazio, um, dois, quatro pontos altos, dois. Três, quatro. Agora eu trabalho um quadradinho vazio, um quadradinho vazio. Agora quatro pontos altos: dois, três, quatro. Um quadradinho vazio. Quatro pontos altos, dois, três, quatro, dois quadradinhos vazio, um, dois, quatro pontos altos, dois, três, quatro. Um quadradinho vazio, quatro pontos altos, dois, três, quatro. Dois quadradinhos vazio, um, dois, quatro pontos altos, dois. Três, quatro. Agora eu vou fazer para quem fez uh, 50 caseados, como eu falei, vai finalizar fazendo dois quadradinhos vazios, tá bom? Só dois quadradinhos vazios vai ficar para vocês. Para mim vai ficar três porque eu fiz 51 e caseado, mas para vocês apenas dois caseados, ok? Ai. Dois caseados não, dois quadradinhos vazios, tá bom? Então, agora eu vou mostrar como que tá ficando o nosso trabalho. Bom, pessoal, nosso trabalho tá ficando assim, não dá pra ver que palavra for, tá formando, né? Então, esse foi o vídeo parte 1. Espero muito, muito que vocês tenham gostado. Se você gostou, clica em gostei. Se for novo aqui no canal, não consegue se inscrever. De ativar o sininho das notificações, deixar o seu like para tá me ajudando, de comentar aqui embaixo 10 vídeos do canal, de comentar também dizendo que cidade está me assistindo e o seu nome, para mim saber até onde meus vídeos estão chegando, tá bom? Se tiver alguma dúvida, pode deixar aqui embaixo nos comentários, que assim que possível eu respondo vocês com muito carinho, tá bom? Também peço para você estar compartilhando meu vídeo com todo mundo que você conheça, para estar me ajudando mais e mais aqui no crescimento do canal, tá bom? Aqui embaixo na descrição do vídeo, vou estar deixando para vocês o meu Instagram. Caso você queira entrar em contato comigo para me enviar algum mimo, alguma Ajuda, tá? Então, vai tá aqui embaixo na descrição do vídeo o meu Instagram pra você ir lá me mandar mensagem também, tá bom? Ou se você fez o trabalho e quiser me mandar uma fotinho por lá, também pode se sentir à vontade, tá bom? Então é isso, pessoal. Um grande abraço a todos, fiquem todos com Deus e até o próximo vídeo. Tchau, tchau!